Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é o Eu Nunca, aquele vídeo que eu fiz despretensiosamente aqui no canal, respondendo algumas perguntas. E aí vocês curtiram tanto e virou o quê? Um quadro aqui no canal. Então todo mês tem o quê? Vídeo de Eu Nunca. E aí essas perguntas vocês me mandam lá no Instagram, na caixinha de perguntas. Então se você ainda não está me seguindo no Instagram, você está perdendo tempo, porque eu também crio esses conteúdos por lá. Enfim, aí tem coisas que eu faço lá, que eu não faço aqui. Tem coisas que eu faço aqui e não faço lá. Esse vídeo do Eu Nunca, o que acontece? Lá no Instagram, eu respondo escrevendo. Tipo, eu pego nos stories, eu escrevo lá, eu já, eu nunca, escrevo alguma coisa. Mas falar, conversar, eu deixo pra falar aqui no YouTube. Vamos lá, se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Então vamos lá, o primeiro que eu separei aqui foi: eu nunca medi o pênis. Óbvio que já. Quem falar que nunca é porque é mulher. Todo mundo que tem, algum dia já bateu curiosidade, foi lá, pegou uma régua, uma fita métrica, alguma coisa e mediu. Então, óbvio que já, gente. Isso é normal, natural, todo homem já fez isso. Próxima caixinha que eu separei aqui foi: eu nunca comprei roupa pro impulso e nunca usei. Eu já fiz isso. Hoje em dia eu faço bem menos, mas às vezes ainda assim eu costumo fazer. Mas por que que às vezes eu faço? Porque às vezes eu vejo, sei lá, alguma roupa, alguma peça lá, e eu penso, cara, vai dar pra fazer uma foto legal. E aí, às vezes, é uma parada muito diferente, aí eu compro, e aí acaba que não rola, não acho que fica legal ali no look e tal. Então, já aconteceu pra produzir algum look pra alguma foto e não acontecer. Mas pro dia a dia, pra eu, Thiago, usar, não, hoje em dia isso não acontece mais. Eu, quando vou comprar uma roupa, eu sei exatamente do que eu quero, do que eu preciso, que eu vou usar, porque eu já me conheço. E isso faz parte do trabalho de consultoria de imagem. Pra quem não sabe, tá caindo aqui de paraquedas, eu sou consultor de imagem, personal stylist. Eu ajudo a outros homens a saberem exatamente qual estilo que usar e a não cometer esses erros, né, de comprar alguma coisa por impulso e não usar. E uma das coisas primordiais numa consultoria de imagem é: você só compra uma peça se você em casa tiver mais três peças que você consegue usar com essa roupa. Exemplo, vou comprar uma camisa verde fluorescente. Em casa eu tenho que ter três partes de baixo que eu vou conseguir usar essa camisa fluorescente e vai ficar um look legal. Ah, teve uma coisa que eu comprei que foi esse bucket hat aqui. Eu comprei pra poder produzir conteúdo, só que assim, gente, sério, eu comecei a usar esse bucket hat, já devia ter mais de um ano que eu tinha ele em casa, porque eu comprei, na verdade eu escolhi, né, quando uma marca me mandou, e aí eu escolhi pra produzir conteúdo porque eu não achava que se encaixava no meu estilo. Então, produzi o conteúdo e tal, foi bem legal, gostei do look, mas não usava o bucket hat. Agora, um ano depois, eu tenho usado direto. E se você faz isso com muita frequência, de comprar coisas no impulso e não usar, maratona os vídeos aqui no canal, faz um de boa flip, que é você pegar e maratonar os vídeos aqui no canal, que você, isso não vai acontecer mais com você, ou pelo menos vai diminuir a frequência com que isso acontece. Bora pra próxima. Eu nunca me masturbei. Tá me zoando, né? Óbvio que já. Gente, isso é normal. A galera às vezes cria um tabu em volta da masturbação, uma coisa que não deveria existir. Tem algumas pessoas, acredito que adolescentes, né, que acham que só os homens se masturbem, que isso é uma prática só para os homens. E não, as mulheres também se masturbam. Existe a masturbação feminina, então isso não é um privilégio ou uma prática, alguma coisa que só nós homens fazemos ou podemos fazer. Não, as mulheres também fazem isso e, gente, isso é normal. Faz parte da descoberta do corpo, geralmente começa ali na fase da puberdade. Ah, e vai me contando aqui nos comentários dessas coisas o que você já fez, o que você nunca fez. Se você não quiser escrever a pergunta, a frase toda, coloca um, eu já, dois, eu nunca. Enfim, vai me contando aí. Bora lá. Próximo que eu separei aqui foi: eu nunca colei nas provas. Gente, óbvio que já. Na verdade, eu não consigo nem imaginar alguém que nunca tenha colado em prova nenhuma no colégio. Nem que seja umazinha de leve. Colei bastante. Eu colava muito em prova de inglês. Nunca me saí bem em inglês na escola. Sempre foi um fiasco. Eu vim de classe média, média. Não foi classe média alta, então era classe média mesmo. Só que assim, tinha como, mas o meu pai não priorizava pagar um curso de inglês. E assim, como foi uma coisa que eu sempre quis muito, eu acho que eu era tão frustrado com isso, que não fazia um curso de inglês fora da escola, que eu não conseguia me dar bem no inglês na escola. Era um fiasco, não... Ai, era tenso. Então, sempre colava nas provas de inglês.
inglês. Eu acho que, sei lá, se não fosse as escolas, eu tava na escola até hoje garrado aí no inglês, porque acho que a frustração era tão grande que me causou um bloqueio e eu não conseguia aprender. Eu nunca esqueci o nome da pessoa que estava ficando. Gente, eu não só já esqueci, como eu já troquei. Sério, foi assim, foi vergonhoso. Mas ela entendeu porque eu durante muito tempo tava namorando uma menina. E aí quando eu terminei, assim, eu namorei, acho que foram uns 3 ou 4 anos assim seguidos. E aí eu terminei e, né, aquela coisa de terminar, começar a ficar com outras meninas e tal. E aí uma das primeiras que eu fui ficar, na hora eu errei o nome. Falei, puta merda. Sabe na hora que erra, que tu gela assim, eu falo, cara, ferrou. Só que daí, na sorte, na hora a menina, muito bem humorada, ela começou a rir e tal. Começou a me zoar que eu tinha trocado o nome, falando que ainda tava apaixonada, não sei o quê. E aí ela levou na esportiva e entendeu porque, né, na final, tava 4 anos namorando a mesma menina. Me diz aí se isso já aconteceu com você. Eu não sei se o que que é pior, você errar o nome ou você esquecer. Esquecer também deve ser bem tenso, mas esquecer eu nunca esqueci, não. Eu acho que, né, tem que ter uma rotatividade muito grande, assim, pra esquecer. Me conta aí, se você já esqueceu o nome da pessoa que estava ficando, se você já fez igual a mim, de trocar. Enfim, eu fiquei com a cara lá no chão, pedi desculpa, mas enfim, a sorte que ela levou na boa, então deu tudo certo. Gente, vocês são tão criativos pra fazer essas perguntas, que essa próxima eu fiquei olhando e falei assim, gente, no mínimo isso já aconteceu com a pessoa que me mandou nessa caixinha, que foi: eu nunca saí numa festa com os amigos, cheguei lá e tava todo mundo pelado e se pegando. Que festa que vocês estão indo e eu não tô sabendo? Pra essas festas aí eu não fui convidado. Na verdade, acho que se eu fosse convidado, acho que eu também não ia. Não faz muito a minha vibe esse estilo de festa. Mas, não, isso nunca aconteceu comigo e eu não sei nem qual seria a minha reação. Acho que se alguém me chama pra uma festa, pra um rolê e não me avisa, porque se me avisa, eu vou falar, pô, então, essa não é a minha vibe, acho que eu não vou passar esse rolê de hoje. Mas se não me avisa, eu chego lá na festa e pá, abro a porta lá do lugar, todo mundo pelado se pegando, acho que a minha primeira reação é rolar de rir. Acho que eu vou falar assim, que merda é essa? Tipo, isso aqui é pegadinha, só pode. Onde que tá a câmera? O que que tá acontecendo aqui? Então, sei lá, eu ia rolar de rir, mas não ficaria numa festa dessa. Não é muito a minha pegada, mas me conta aqui nos comentários se isso já aconteceu com você. Mas me conta se você já foi sabendo que você ia numa festa, que ia estar todo mundo peladão se pegando, ou se foi surpresa. Tipo, você não tava sabendo de nada, você chegou na festa, de repente, era o surubão de Noronha que tava rolando. Bem que o surubão de Noronha, né? Surubão de Noronha já é um outro nível do negócio. Então é isso. Se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo o surubão de Noronha, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral. E olha só, não esquece, os dias de vídeos aqui no canal são todos os domingos, terças e quintas. Se você quiser fazer parte da lista de transmissão lá no WhatsApp, no Telegram, o link tá aqui na descrição do vídeo, que aí, né, se por acaso o YouTube não te avisar que o vídeo tá no canal, eu vou te avisar lá pelo WhatsApp, pelo Telegram. Já é? Então é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Fui!